Ministério da Saúde se aloca ao ação de recrutamento para o Departamento Forense, Hospital Nacional Guido Valadares. Assunto de retorno, o ministro da Saúde, Elia dos Reis Amaral, relaciona a preocupação no CICEF Departamento Forense Hospital Nacional Guido Valadares, quando para recurso humano e a sala mortuária, nem bem menos, onde prejudica ser em serviço. No neto, o governante, né, se irá ser a louca ossa, onde há o recrutamento e a tina rio rua Ronulo Recin Lima. Sim, nem está a louca ossa, mas a tina nem também há o recrutamento para a tina 2025. Antes, no CICEF Departamento Forense, o russo governo, a total assistente na inualo e a sala mortuária União, Lune, Bele assegura serviço Lor Loronian. Equipa cobertura, GMN.